Aqui é o Serjão Berranteiro, matador de onça. Começando mais uma aula pra vocês de junho, de festa junina. Tomar pra um francês, né? Meio francês. É doido, mas tá bom. Foi o visual que eu consegui aqui. Aulinha de música, violãozinho. Cadê a pailleta? Aqui. Então é o seguinte, em homenagem à aula de música de festa junina, né? Mês junino, mês gostoso da pipoca, do quentão, do São João, do acende a fogueira. Então, nós vamos tocar uma musiquinha no violão simples, que é Cai, Cai, Balão. Cai, cai, balão, cai, cai aqui na minha mão. Oh, meu Deus. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Mas, pra gente aprender ela, não vou querer pôr no papel. Essa música nós vamos aprender ó, Listening. de ouvido. Como assim? Vocês vão aprender percepção melódica e percepção harmônica. Isso é importantíssimo. O que é percepção? Vocês vão perceber que hora que tem que mudar de nota. O ouvido vai jogar você na nota certa, ó. Cai, cai, balão, cai aqui na minha mão. A melodia desceu e a harmonia desceu junto. O que é harmonia? Os três dedinhos na nota Mi aqui, ó. Então ela tava no Lá maior, foi pro Mi maior. Mão, aí ficou lá embaixo. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Voltou para a posição inicial, que é o Lá maior. Compreendeu? Cachorrinho, cachorrinho, filha da mãe. Então, o Lá maior e o Mi maior são as únicas duas notas que vocês vão usar. Lá maior, Mi maior. A gente só vai tentar perceber a hora de mudar ela. Então vamos lá, ó. Cai, cai, balão, balão, cai aqui na minha mão. Olha, eu ia mudar antes. Cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. De novo. Cai, cai, balão, balão, cai aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. É sabão e mão, você vai trocar. Cai, cai, balão, balão, cai aqui na minha mão. Isso é uma dica para você que não tá conseguindo ainda ouvir essa cadência. Se liga na mão. Francês. E agora a batida. A batida vai ser o seguinte, eu já passei muitas outras aulas que tá lá no meu canal João Gabriel Teste. Se inscreve, que tem poucos inscritos no meu canal. O que tá acontecendo? Muito inscrito no canal. Ué, daqui se inscrever no canal do tio. Não ajuda eu não? Ô louco. Bom, então vai ser o seguinte. A batida é aquela mesma que eu já passei, pra baixo, pra cima. A única diferença é que eu vou fazer a palhetada forte, onde eu quero fazer soar um swing, ó. Ó. Pam, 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 ó. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Essas é as que eu tô batendo forte. E as que eu tô fazendo fraco fica normal, né? A batidinha fraquinha normal, ó. Ó, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Dá até pra imaginar já um nordestino fazendo: rapaz, oi, rapaz, vou cantar essa música com você, rapaz, vou dançar aqui, ó, fazer um chachado, meu bem, oxi. Sacou? Então, vamos lá. Lá maior, né? Cai, cai, balão, balão, cai aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Cai, cai, balão, balão, cai aqui na minha mão.
vai caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Ah, esqueci de uma. Tem aquela assim. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. De novo. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. E é assim que termina a aula de hoje. Até semana que vem. Valeu, qualquer dúvida, manda aí embaixo pra mim. Se ficou com a dúvida da música Cai Balão. As outras duas eu toquei só pra gente... Ela tem muita nota, então eu não vou passar elas não por enquanto. Mas a Cai Balão a gente vai tocar sim, porque é fácil. Porque só 2 acordes, Lá maior, Mi maior, você consegue fazer. E vai ficar, ó, daqui. Até semana que vem. Um beijo. Deixa eu tirar essa maquiagem.